Olá amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma questão envolvendo equação de uma circunferência. Acompanhe o enunciado. Seja C a circunferência de equação x² mais y² mais 2x mais 4y mais 2 igual a zero. Considere em C a corda MN, cujo ponto médio é P, de abscissa menos 1 e ordenada menos 1. O comprimento de MN em unidade de comprimento é igual a... Aí você tem os itens. Muito bem, vamos partir agora para uma resolução. Começamos copiando a equação da circunferência. A ordem das parcelas não altera o valor da expressão, então agrupamos os termos em x, juntando x ao quadrado com 2x, e agrupamos os termos em y, juntando y ao quadrado com 4y. Fazemos assim para ficar mais fácil completar quadrados e escrever a equação da circunferência na forma reduzida. Gosto de escrever a equação da circunferência na forma reduzida para identificar as coordenadas do centro e também a medida do raio. Acompanhe o que faremos agora. O termo 2x escrevemos como 2 vezes x vezes 1. Aí fica fácil perceber que para completar o trinômio quadrado perfeito envolvendo x, basta acrescentar 1 ao quadrado. Repetimos o y ao quadrado. Como escrever o termo 4y? Iremos escrevê-lo como 2 vezes y vezes 2. Pois 2 vezes y vezes 2 é mesmo 4y, mas escrevendo assim, fica fácil perceber que para completar o trinômio quadrado perfeito envolvendo y, basta acrescentar 2 ao quadrado, o quadrado do segundo ali, não é? Vamos repetir o restante, mas devemos acrescentar do lado direito da igualdade 1 ao quadrado e também 2 ao quadrado, para que a igualdade continue equivalente à que tínhamos antes. Agora, x ao quadrado mais 2 vezes x vezes 1 mais 1 ao quadrado é o quadrado do primeiro, mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo mais o quadrado do segundo, onde o primeiro é x e o segundo é 1. Podemos escrever como x mais 1 ao quadrado. E y ao quadrado mais 2 vezes y vezes 2 mais 2 ao quadrado é o quadrado do primeiro, mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo mais o quadrado do segundo, onde o primeiro é y e o segundo é 2. Podemos escrever isso como o quadrado de y mais 2. Agora, como 0 mais 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado é a mesma coisa que 0 mais 1 mais 4, que é 5, passamos o 2 subtraindo e ficamos com 3 do lado direito da igualdade. Como agora temos a equação da circunferência na forma reduzida, podemos com facilidade perceber que as coordenadas do seu centro são menos 1 e menos 2. Além disso, seu raio mede raiz de 3. Como aqui temos o quadrado de x mais 1, a abscissa do centro vale menos 1. Como aqui temos o quadrado de y mais 2, a ordenada do centro vale menos 2. Sempre o oposto. Como do lado direito da igualdade temos 3, tomamos o valor da sua raiz quadrada como a medida do raio da circunferência. Como dissemos, o raio mede raiz de 3. Agora vamos examinar a parte do enunciado que diz que devemos considerar em C, na circunferência, uma corda MN cujo ponto médio é P, de abscissa menos 1 e ordenada menos 1. Desenhamos aqui uma circunferência. Representamos uma corda AB cujo ponto médio é P. Ligamos o centro da circunferência O aos extremos do segmento AB. Obtemos assim segmentos OA e OB, que têm a mesma medida, pois ambos são raios da circunferência. Agora, ligamos o centro O da circunferência ao ponto médio P da corda AB. Daí, obtemos os triângulos OPB e OPA, que são congruentes, pelo caso, lado, lado, lado. Os dois triângulos têm os mesmos lados, então eles são congruentes. Isso nos permite dizer que os ângulos BPO e APO têm medidas iguais, ou seja, cada um mede 90 graus, pois juntos medem 180 graus.
Isso significa que o segmento que liga o centro da circunferência ao ponto médio da corda e a própria corda são perpendiculares. Isso é muito importante, eu vou repetir. O segmento que liga o centro da circunferência ao ponto médio de uma corda e a própria corda são perpendiculares. Agora vamos aplicar esses conhecimentos na questão. Nessa figura, observe que representamos o centro de abscissa menos 1 e ordenada menos 2 da circunferência no plano cartesiano. Levando em conta que o raio da circunferência mede raiz de 3 unidades de comprimento e que raiz de 3 vale aproximadamente 1,73, fizemos um esboço da circunferência. Já representamos a corda MN fazendo ângulo de 90 graus com o segmento que liga o centro da circunferência ao seu ponto médio, P, de abscissa menos 1 e ordenada menos 1. Por causa disso, por causa desse ângulo de 90 graus, a corda MN é horizontal, paralela ao eixo X. E então, os pontos M e N têm a mesma ordenada, que é a mesma ordenada de P, isto é, menos 1. Assim, se calcularmos as abscissas de M e de N, basta realizar uma subtração com elas para calcular o comprimento da corda MN, já que ela é horizontal. Foi por isso que representamos por M e N essas abscissas. Para calcular M e N, vamos usar a equação da circunferência. Vamos substituir Y por menos 1 e determinar as abscissas de M e N, pois são esses os únicos pontos da circunferência que têm a ordenada menos 1. Substituindo essa ordenada menos 1 na equação da circunferência, seremos capazes de determinar as abscissas. Fazemos a substituição e organizamos uma equação do segundo grau, cujas raízes você sabe calcular são menos 1 menos raiz de 2 e menos 1 mais raiz de 2. É só resolver a equação do segundo grau. Do jeito que posicionamos MN na nossa figura, menos 1 menos raiz de 2 é a abscissa de M e menos 1 mais raiz de 2 é a abscissa de N. Perceba que no final a ordem que representamos MN na figura não faz diferença no cálculo do comprimento da corda MN. A corda MN mede menos 1 mais raiz de 2 menos menos 1 menos raiz de 2, ou seja, menos 1 mais raiz de 2, mais 1 mais raiz de 2. Cancelando menos 1 com mais 1, sobra só 2 vezes a raiz de 2. É por isso que o item correto é o item C de casa. Se você gostou, clique em gostei, deixe um comentário com a sua opinião sobre o vídeo. Um abraço e até a próxima. Tchau!